Sexta-feira, 3 de agosto, o Nesp Notícias de hoje traz dicas para você aproveitar o fim de semana. Conheça um jardim cheio de sensações. O Jardim Medicinal Sensorial fez com que Carlitos, que perdeu a visão há 15 anos, voltasse a perceber a beleza das plantas. Motociclistas ganham mais prazo para se adequar às novas regras. Agricultores encontram no bambu matéria-prima para aumentar a renda de casa. O artesanato surgiu como alternativa para quem antes só vivia de trabalho pesado. E a professora Lorisa Lacerda fala sobre os projetos de extensão da Unesp. Após vários protestos de mototaxistas, o Conselho Nacional de Trânsito voltou atrás e adiou a entrada em vigor das novas regras para o exercício da profissão, que começavam a valer amanhã. Agora, esses profissionais, profissionais têm até fevereiro do ano que vem para cumprir as novas normas. Mototaxistas e motofretistas, os motoboys, vão precisar de um curso especializado de formação para exercer a profissão em todo o país. Essa medida é uma resolução do Conselho Nacional de Trânsito, o CONTRAN, publicada no ano passado. O curso ele passou a ser exigido é, é, por uma determinação da lei federal que regulamentou os dois serviços. Além da, da qualificação profissional, da valorização do serviço, é, tem a questão da, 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 da qualidade e segurança é, para quem usa. Esse curso é oferecido pelo SEST e Senat e tem duração de 30 horas. Os profissionais vão ter aula sobre leis e práticas seguras de transporte de pessoas e cargas. O custo é de R$ 160,00, mas as primeiras mil vagas são gratuitas. Em Bauru, a profissão de mototaxista é também regulamentada por uma lei municipal. Todo ano é feito o recadastramento destes profissionais. No caso dos motofretistas, ainda não há uma lei municipal. Mas esses trabalhadores também têm que fazer o curso para exercer a profissão. Aqueles que já estão no mercado de trabalho acham positiva a medida. É bom isso aí. É bom, pelo menos, todo mundo já está é, treinado para isso, né? Tem muitos aí que não, não trabalham direito no trânsito, não. Bom, em primeiro lugar, porque é uma lei, né? Se é lei, então a gente é obrigado a fazer. E porque segurança porque a gente aprende muitas coisas lá também no curso. As novas normas do contran também incluem ter habilitação há pelo menos dois anos e idade mínima de 21 anos. Acessórios como uniforme, capacete e placa de identificação continuam sendo obrigatórios. Quem descumprir qualquer ponto da nova medida está sujeito a multa e até mesmo à apreensão da moto. Mas atenção, você que é mototaxista, a mudança no prazo das normas do Contran não interfere no recadastramento anual feito pela Endurbia aqui na cidade. O prazo é 24 de agosto. Mesmo quem ainda não fez o curso exigido, deve se cadastrar. Informações pelo telefone 3233 9091. Hoje teve início em Agudos a Feira da Agricultura Familiar e do Trabalho Rural Agrifã. O evento traz novidades que podem ajudar os pequenos agricultores. Quem for até lá vai conhecer uma pesquisa com o bambu, um material resistente, de fácil manejo e ecologicamente sustentável. Há quase 20 anos, o bambu inspira as pesquisas na Unesp em Bauru. A gente conta agora como esse projeto saiu dos muros da universidade para melhorar a renda de agricultores da região. Uma plantação que vira sala de aula. Na área experimental agrícola da Unesp de Bauru, a teoria ganha forma. Essa planta serve como material de estudo para alunos de engenharia mecânica, design e arquitetura. Em 20 anos de pesquisas, o bambu mostrou que, além de resistente, também possui importância ecológica. O bambu é uma cultura anual que produz todo ano sem necessidade de replantio. Então uma vez estabelecida a cultura, se eu plantar um hectare de bambu, eu tenho um hectare de bambu para muitos e muitos anos. Quando eu colho o bambu, eu colho seletivamente. Então o bambu é manejado. Eu nunca colho toda a floresta, né? Vou colho só os indivíduos que estão maduros ou com resistência mecânica adequada. O baixo custo e o fácil manejo fazem do bambu a matéria prima ideal para os alunos soltarem a criatividade. Quebra no nosso sempre. Ó. Um produto que tem uma estética muito bonita para ser trabalhada, fácil de ser trabalhada. O tempo de crescimento também é uma vantagem. Essas espécies tropicais que nós temos nascem em fevereiro, e em maio, junho, ela já cresceu 20, 30 metros. Então o crescimento é diário, chega a ser 30, 40, em recorde até de um metro por dia de crescimento. Em poucos anos, adquire resistência suficiente para fazer até móveis. O material dessa cama tem apenas três anos, mas se fosse de madeira nativa, teria que ter pelo menos 50. Além de funcional, o bambu pode ser usado para decorar a casa ou até mesmo para fazer bijuterias. As pesquisas com o bambu já renderam muitos artigos científicos, mas ficaram ainda mais importantes quando a universidade resolveu tirar o conhecimento do papel para ajudar a comunidade. Há dois anos, a Unesp criou um projeto de extensão com 11 famílias do assentamento Horto dos Aimorés, em Bauru. O artesanato surgiu como alternativa para quem antes só vivia de trabalho pesado. E hoje rende até 300 reais por mês para cada participante. Eu precisava fazer uma consulta de vista, então com, com esse dinheiro que, que entrou eu já eu paguei, né? Porque é particular, porque se for, for esperar encaminhamento, então não tem como, né? E ainda estou pagando é, o óculos também com, com esse dinheiro que entra. O passo seguinte será tirar o projeto da oficina da Unesp e implantá-lo no assentamento. Para isso, um galpão está em construção. O material, claro, é o bambu. Mais uma vez, envolve pesquisa da universidade. Quando estiver pronto, até 25 famílias poderão ter o artesanato como uma segunda atividade. No período da manhã, os agricultores podem trabalhar no seu sítio, tendo a produção, talvez produção agroecológica, que é o que a gente desenvolve o trabalho, né? E depois, no período da tarde, vem para o galpão, porque o sol está muito quente, então as pessoas às vezes não conseguem trabalhar no, no seu próprio sítio. Então dá para dar uma implementação muito boa na renda de cada agricultor. Né? Dona, Maria? Dona Maria está ansiosa, já faz planos para quando o galpão estiver pronto. Hoje ela cria galinhas e sonha em cuidar melhor do seu pedaço de terra. Daí eu quero cercar tudo, quero comprar umas vaquinha também. Umas porquinhas, se Deus quiser. O projeto com o bambu é uma prova de que uma ideia que brotou dentro da universidade pode crescer fora dela. Pessoal, só uma correção. A Grifana este ano é realizada em lençóis paulista e não em agudos. E a gente continua a falar sobre os projetos de extensão da Unesp ainda hoje. É o tema da entrevista do dia. O fim de semana será de calor e baixa umidade do ar. Veja os detalhes no mapa. O tempo segue estável no estado de São Paulo até sábado. No domingo, o dia fica nublado no litoral e no sul do estado, com possibilidade de chuva. Em Bauru, fim de semana vai ter temperaturas altas e baixa umidade do ar nos horários mais quentes do dia. Agora a umidade está baixa, em 34%. A velocidade dos ventos é de 6 km por hora. A temperatura mais alta hoje foi de 28 graus. A máxima prevista para Bauru neste sábado é de 29 graus. Em Piratininga, a temperatura deve chegar aos 28. Em agudos, fica um pouco mais baixa, 26 graus. Agora são 5h41 e ainda hoje o Nesp Notícias ajuda você a programar o fim de semana. E já no próximo bloco... Você confere a entrevista que eu fiz com a professora Lorisa Lacerda sobre extensão universitária. Voltamos e a gente fala mais sobre o projeto Bambu, que mostramos há pouco. Esse é um dos vários trabalhos de extensão realizados pela Unesp. A importância desse tipo de ação é o tema da nossa entrevista com a professora Lorisa Laceda. Ela é assessora da Pró-Reitoria de Extensão, a ProEx da Unesp. Lorisa, muito obrigada por sua presença aqui. Obrigada pelo convite. Lorisa, projetos de extensão são uma obrigação das universidades públicas. Explica para a gente por quê. É verdade. Em 1968, a ditadura transformou a extensão universitária como uma atividade obrigatória nos quadros das universidades públicas, tanto federais quanto estaduais. Era uma resposta da ditadura, obviamente, para um atendimento à população, mas se caracterizava quase que exclusivamente por um atendimento uh, que não promovia a cidadania. Né? Uh, na Constituição Federal, de 88, se estabeleceu a indissociabilidade: ensino, pesquisa e extensão universitária. Então, houve uma mudança de patamar, não é? A universidade tem, portanto, uma obrigação legal, digamos, a LDB em 90 também sacramenta a extensão universitária como um parâmetro fundamental a ser desenvolvido nas, nas ações do cotidiano universitário. Entretanto, se rompe com o assistencialismo, que havia na década de 60, 70, e se passa a promover a cidadania e, ademais né, do compromisso com a promoção da cidadania de nossa população, nós temos também uma atividade prática a ser exercida. E a universidade pública tem, por obrigação, pelo fato de ser financiada pelo Tesouro do Estado, né, a obrigação de devolver à população o atendimento naqueles elementos que são necessários à qualidade de vida. E define o que é um projeto de extensão para o nosso público entender? É fundamentalmente uma proposta que deve ser construída com a população, com a comunidade. Né? Os coordenadores dos projetos, eh, vamos dizer, diagnosticam as demandas que estão colocadas junto à população. E essa é sempre uma ação que parte da universidade? Necessariamente da universidade, porque ela tem a responsabilidade da coordenação, mas sempre eh, cativando a população naquilo que é peculiar, naquilo que é necessário, né? cujo atendimento seja mesmo uh, uma, uma carência da população. Nesse sentido, o diagnóstico é importante. A universidade não inventa demandas sociais, obviamente, não é? Mas ela vai até a população e percebe junto com ela as suas necessidades e as estratégias uh, de solução desses problemas. É como nós vimos aí no, na matéria do projeto Bambu, não é? Exatamente. A população ali uh, afere um rendimento mínimo que seja, mais importante, né, significativo Está para aquelas sendo pessoas, né? tem uma capacitação e, ademais, a autoestima da população é, é, é também muito modificada, transformada mesmo. Né? A gente vê que a população é, percebe né, que ela é importante, que ela é capaz, que ela é promotora da, da sua própria sobrevivência e isso é fundamental. Em quais áreas a Unesp desenvolve projetos de extensão? São 11 áreas. Uh, área de tecnologia, uh, onde se enquadra o projeto Bambu, área de educação, saúde, uh, direitos humanos, trabalho, uh, também há projetos na área da comunicação, da cultura, espaços construídos, que são áreas específicas dos cursos de arquitetura, engenharia e civil, uh, também no campo da política e da economia. Isso em todas as unidades da Unesp, né? Exatamente. E aqui em Bauru, especificamente, qual é a área que mais tem trabalhos que atendem a comunidade? O, o reflexo em Bauru eh, se dá por conta da ação da própria universidade. Eh, na área de educação e de saúde, há um conjunto maior, mais significativo e mais importante de projetos desenvolvidos. Certo. E esses projetos, eles, eles têm eh, um prazo para terminar? Eles são permanentes? Eles têm uma característica, é uma peculiaridade do projeto de extensão, que é a duração de um ano. A cada ano, o coordenador cadastra novamente o seu projeto, ou seja, apresenta aquela demanda, caso ela permaneça, e, e há um sistema, um, um banco de dados da pró-reitoria de extensão, onde ele aloca aqueles dados, onde ele faz os relatórios, onde ele faz a solicitação de bolsas e de recursos, eventualmente, se houver necessidade, e esse projeto deve ter a duração mínima de um ano. E os projetos são recadastrados e reavaliados anualmente. E o projeto Bambu, por exemplo, ele tem mais tempo que, que um ano. É um projeto que foi se desdobrando em novas frentes. Isso acontece também? Acontece. É, veja, a população se envolve e passa. A, a, a dar uma dimensão diferenciada, às vezes, a um projeto que inicialmente era pequenininho e às vezes nem era muito pretencioso. Né? Então, as várias frentes da produção, da circulação dessas mercadorias produzidas, eh, da, da, da própria formação desse pessoal, a um conjunto de fazeres distintos né? que exatamente vão desenvolvendo eh, projetos com outras frentes e que vão trazendo, então, uma. Uma grandeza maior ao projeto em questão. E os alunos se envolvem também, são imprescindíveis né, para esses projetos. Hum, e para hum. eles, de que forma participar de um projeto de extensão contribui com a formação? É, não há dúvida que o nosso aluno é a alma do projeto da extensão. Não, não tem dúvida disso. Porque efetivamente são aqueles que têm uma vontade muito grande de colocar em prática todos aqueles saberes teóricos que foram colocados em sala de aula. E que às vezes, na, na, no cotidiano da sala de aula se quer fazer sentido. Então o aluno, quando vai para uma atividade de compromisso social, quando ele percebe o envolvimento da população, ele, ele uh, se envolve com, com as pessoas, às vezes até afetivamente, politicamente, ideologicamente e ele vai aprendendo que na prática, aquelas coisas todas colocadas em sala de aula realmente fazem sentido e, e produzem um resultado eficiente e qualitativo. É um aprendizado com significado. Né? Exatamente. Nós chamamos sempre, sempre falamos com os nossos alunos que a extensão universitária é a possibilidade do laboratório social que a universidade não fornece, claro, né? Nós temos laboratórios técnicos onde onde se faz a experimentação, mas a vida social não pressupõe experimentação. É a vida vivida propriamente. E ali ele tem desafios que sequer imaginou. Antes de se colocar naquela atividade. Então, para e, o aluno é um avanço importantíssimo. E para os professores, Floriza? A mesma coisa. Para o professor, ele tem ali a possibilidade de fazer valer uma prática, né, que na sala de aula também nem sempre é possível. Há, há disciplinas que são muito teóricas, às vezes, né, e que uh, não prescindem de uma prática e que a universidade não teria a capacidade de fazer gerar essa prática. Então, para o professor é a possibilidade de potencializar né, toda a sua teoria, todo o, o desenvolvimento né, de, de, suas, de suas disciplinas, de seus conteúdos teóricos, e fundamentalmente construir uma ponte entre a universidade e a população atendida. E quantos são, em média, desenvolvidos aqui em Bauru? Você tem esse dado? Olha, na universidade toda são 1.600 projetos, são é um grandes. volume bastante grande. Eu, eu, eu não sei os números precisos hoje, mas além de uma centena, a Faculdade de Ciências possui e também a Faculdade de, de Arquitetura eh, desenvolve projetos eh, entre 100 e 120 projetos, cada uma delas. A Faculdade de Engenharia é um pouquinho menos, mas também com um volume muito significativo. E a Faculdade de Ciências tem muitos ligados à área de educação diretamente trabalhando com escolas daqui da cidade. Né? Exatamente. O Departamento de Educação, fundamentalmente, também hum. o curso de Educação Física, que faz uma interface entre saúde e educação, né? desenvolvem projetos muito interessantes que fazem toda a diferença para a população bauruense. E os projetos permanentes existem aqui em Bauru? Apenas um, que é o projeto Perspectiva, um projeto na área de cultura. Ele é desenvolvido sob a coordenação da Faculdade de Engenharia, com a participação dos alunos eh, da Faculdade de Arquitetura, Artes e Comunicação. Ele acontece uma vez por semana, com atividades no intervalo do almoço e atividades noturnas também. São apresentações musicais, danças, em que grupos culturais da nossa cidade têm a possibilidade de vir aqui. Trazer uma apresentação para os nossos alunos, professores e funcionários, e é um projeto já bastante antigo e que, anualmente, também na mesma lógica, é cadastrado e reavaliado, mas tem uma permanência é, bastante longa. Nós temos ainda os projetos é, que se voltam à formação dos alunos, egressos da rede pública, que são os cursinhos. Nossa, né, eles pré -universitários. são muito conhecidos, né? é. os cursinhos preparatórios para vestibular. É uma demanda bastante grande, há uma procura importante. Eles não têm ainda uma característica de, de alta longevidade, porque é um, é um projeto bastante caro, que nós temos muitos bolsistas, e todo o material fornecido aos, aos alunos, né, que prestarão vestibular, é um material é, comprado no mercado, uma oferta de mercado, mas que é muito caro. Então nós dependemos do convênio com o governo de estado, que anualmente tem se refeito, mas não sem alguma dificuldade, não é? Então, eles não têm propriamente uma característica de projeto permanente, né? que seria aí um projeto com mais de 10 anos, mas que tende a, a se enquadrar nessa categoria face à importância que ele tem para os nossos alunos egressos da rede pública. E para a gente concluir, como que a população pode se informar sobre esses projetos? Os professores coordenadores fazem divulgações locais. Às vezes as mídias do bairro, eventualmente nas rádios locais, mas fundamentalmente os projetos estão é, descritos nos sites das universidades, é, perdão, das nossas, das nossas faculdades de nossa universidade aqui. Então é possível, é, na área de extensão, verificar que projetos existem. Qual o seu período de realização, os contatos, não é? Se dirigir a essa faculdade, lá vai encontrar essas informações. Certamente, em cada uma delas essas informações estão disponíveis. E o site da Unesp aqui em Bauru é o www.bauru.unesp.br. Muito okay. obrigada, Lorisa, por seus esclarecimentos. Eu que agradeço. E o Unesp Notícias volta daqui a pouco com as opções culturais para o fim de semana. Uma das atrações é o jardim onde você pode ver e tocar. Tem sugestões? Escreva pra gente: nespnoticias@tv.nesp.br. A partir de hoje, o Nesp Notícias estreia quadros diários. Com eles, você vai ficar por dentro das vagas de emprego, ver dicas de concursos públicos, conferir informações para manter a saúde em dia, além de ouvir análises de especialistas da Unesp. E toda sexta-feira é dia da Agenda Cultural para você programar o seu fim de semana. O fim de semana vai ser bem sertanejo na Expo Bauru. E a animação começa daqui a pouco com o show do cantor Luan Santana. Os ingressos custam 20 reais nos pontos de venda e a meia entrada é vendida somente na bilheteria do Recinto Melo Moraes. Amanhã a atração é a dupla João Carreiro e Capataz. E no domingo é a vez de Rob e Roger, que fazem show de graça. Amanhã, sábado, também tem espetáculo de dança em Bauru. A apresentação Volta ao Mundo reúne danças de várias nacionalidades no Teatro Municipal. Os ingressos custam R$ reais e são vendidos na bilheteria. Lembrando que o Teatro Municipal fica na Avenida Nações Unidas, 89. No domingo, a peça Os Segredos de Luísa é a atração para as crianças no SESC. A apresentação da companhia Berro d'Água começa às três da tarde e a entrada é gratuita. Ainda no domingo, o músico Flávio Lima também se apresenta no SESC. O artista já trabalhou com Elba Ramalho e Dominguinhos e traz um repertório recheado de sucessos do forró, do baião e do shot. O show começa às quatro da tarde e também é de graça. Será que é preciso enxergar para realmente perceber? A repórter Cátia Reis, Reis visitou um lugar aqui em Bauru que propõe uma experiência inusitada. Conheça o Jardim Sensorial, mais um ótimo programa para o seu fim de semana. A visão é estimulada pelas cores. A audição pelo barulho do vento nas plantas. E o paladar pelo gosto que algumas ervas proporcionam. O Jardim Medicinal Sensorial fez com que Carlitos, que perdeu a visão há 15 anos, voltasse a perceber a beleza das plantas. Nós nos sentimos prazerosos em chegar aqui e tatear com as nossas mãos, com os nossos dedos, cada tipo de, de, de planta, cada placa indicativa. E nós temos certeza o que está plantado naquele pequeno pedaço onde nós estamos tomando conhecimento através da sensibilidade. Essa área é adaptada para que qualquer pessoa possa visitá-la. Existem rampas de acesso. O piso é tátil e o jardim é elevado para que cadeirantes possam se aproximar das plantas. E as placas, vejam só. Elas estão todas em braille as pessoas podem passar a mão nas plantas, essas plantas elas exalam um odor. Se você tocá-las, algumas têm texturas interessantes, tem a parte de ser explorada pelos olhos também, para as pessoas que não são portadoras de deficiências, que por causa do, do visual, da, da ornamentação do local. Então o espaço foi totalmente adequado para que seja um, um, um espaço de inclusão dessas pessoas portadoras de algum tipo de deficiência. Só a oportunidade deles estarem saindo de casa, estarem participando, estarem é, sendo incluídos, isso traz um bem-estar, com certeza. Mais que estimular os sentidos, o Jardim Medicinal Sensorial mostra o quanto somos iguais quando falamos em sensações. Você está tão acostumado a ver e quando você sente é uma outra sensação você sente mais a, a terra que ela estava um pouco mais seca a planta porque normalmente como a gente é acostumado a ver é outra sensação não tem como explicar cheirando é bem bem bacana quando a gente não vê somente com os sentidos com contato né a gente cria uma ideia diferente não é nem boa é. é milhões de vezes mais que boa a sensação eu até digo que essa sensação ela é uma vida é uma vida. Bela iniciativa. O Nesp Notícias desta sexta-feira fica por aqui. Logo mais às seis e meia da tarde tem a estreia do Clipes TV Nespe E a gente se despede com um pouco da música da banda Papai Elefante, que toca amanhã no Som em Prosa, às seis e meia da tarde. Um ótimo fim de semana para você. Tchau. Eu tentei. Deletei tudo que era seu, mas pra te apagar, faltou jogar fora eu. Por aqui desisti de te superar. Por aí já tem um outro alguém pra brincar. E eu sei que hoje é ele. Mas pincel do amor não vai te completar.